Olha, veja só. Ela é preso por tráfico de drogas. E nesse final, nesse começo de ano, ele foi solto. Pois agora ele já está em cana. Por tráfico, a mesma coisa. Sabe por que ele faz isso? Porque esse país não tem lei, rapaz. O cara é solto no começo deste ano e já é preso de novo com a mesma droga que ele foi preso na primeira vez, já está na segunda. Sabe o que é isso? Falta de cana dura no lombo dele. Certo? Aí muita gente fica passando a mãozinha aí. A história é essa. Mostra os caras aí. Daniel Simões, vem de lá. Durante a noite desse domingo, a Força Tática do 5º Batalhão da Polícia Militar prendeu um elemento por tráfico ilícito de drogas e porte ilegal de arma de fogo. Nas imagens cedidas pela polícia, é possível ver o material apreendido: 20 pinos de cocaína, uma balança de precisão, outras drogas e um revólver calibre 38, com 6 munições do mesmo calibre intactas, além de uma quantia em dinheiro. A ocorrência foi registrada em Nossa Senhora do Socorro e encaminhada para a delegacia plantonista. O preso, identificado como Maciel Jesus Silva, de 29 anos, já era procurado pela polícia, que inclusive investiga a participação dele em outros crimes na região. Maciel é reincidente no tráfico ilícito de drogas. Saiu do presídio no início deste ano. A ação da Força Tática foi comandada pelo capitão Igor Alves, que nos informou que a prisão foi realizada dentro de uma mercearia no conjunto Marcos Freire 1, onde foram encontradas as provas do crime. Parabéns ao capitão Igor Alves e o major Henrique. Parabéns, é o trabalho dos policiais, da Força Tática, é esse trabalho da polícia todos os dias, minha gente. Agora, se eles vão soltos, o problema não é mais da polícia. A polícia aprende. Agora, quem tranca é a lei. Se a lei não está trancando, não é um problema da gente. Não é um problema da polícia. Muita gente fala, a polícia soltou, a polícia não solta ninguém não, meu. Você já viu a polícia soltar alguém? Porque soltar é advogado, é a lei. É o juiz, o embargador, que faz o trabalho dele. Também se eles não soltarem, porque a lei está lá dando o direito ao fuleiro ir para a rua, eles estão que cumprir a lei, senão também eles vão responder. A história é essa.